Oi. Olá, pessoal. Hoje vamos começar a fazer a adaptação da Panetone com a casa, porque primeiramente a gente fez a adaptação dela com os meninos lá em cima, na parte que a gente fez para eles, no espaço. Então agora eu vou abrir e ela vai ter o primeiro contato com o restante da casa. Igual eu fiz no vídeo de adaptação, de educação, volta. Como eu mostrei para vocês no vídeo de como educar os filhos, eu vou ficar com o borrifador na mão. Ela já tá entendendo bem o tch, que não é para fazer. Então, assim, vocês sabem, eles não sobem em nada. E a gente vai ensinar ela também que a cada não, a gente dá um sim. Então, tem muitas caminhas. Tem as prateleiras, tem os nichos, tem mais caminhos lá de cá, tem o tapete. Então, assim, para cada não a gente dá um sim. E aí agora é ensinar para ela como que é conviver com todo mundo, com o espaço todo aberto. Ensinar para ela que ela tem que subir para poder ir lá em cima usar o banheirinho. Quer comer? Sobe lá em cima também. Então, assim, é um período que demora, mas eles entendem muito rápido. Então agora a gente vai começar a filmar. Vou abrir a porta lá, vocês vão ver eles descendo. E aí eu vou fazendo as correções de acordo que for necessário. Abrir agora para eles e deixar todo mundo descer e vamos ver a reação da pequena Panetone. O Tapioca se adaptou super rápido, não fez xixi de fora, não fez nada de fora, ele entendeu muito rapidinho que ele teria que subir, entendeu? Algumas vezes eu peguei ele e levei para ele descer de novo, subir e descer, entendeu? Para eles entenderem que é super simples. E não é difícil não, gente, é super fácil. Eles se adaptam muito rápido e é bem tranquilo, é só ter paciência. Vou lá abrir. Tava todo mundo dormindo, então eu tive que pegar uns brinquedinhos para incentivar a galera a descer. Se ela não descer, eu vou lá buscar ela para poder ela conhecer o espaço aqui embaixo. A princesa vindo. Vem, amor. Sua casa, amor. Vem. Algumas correções vão ser necessárias, porque ela ainda não sabe que aqui embaixo não pode descer. Então, pra ela entender o que que pode e o que que não pode, tá, gente? Então, isso é normal. Mas uma coisa bem bacana que a gente percebeu desde que a gente começou a ter mais gatinhos é que eles vão entendendo como que acontece, eles veem o que os outros fazem e copiam. Então, assim, é muito rápido. Cozinha. Oi, amor. Ei.
veio até a cozinha, eu dei uma chamadinha, ela desinteressou. Tá, ele conheceu o restante da casa. Então, gente, nesse momento que tá conhecendo, é importante dar um espaço pro gatinho para ele cheirar tudo, conhecer, ver como que funciona e fazer as correções só na hora certa. Por enquanto, ela não mostrou vontade de subir em nada, tá reconhecendo, né, o ambiente. Fiz duas correções, não usei água e ela tá cheirando tudo. Isso é bom ela subir de volta, gente, para ela ver que o ambiente que ela realmente fica é lá em cima, né, as caixinhas de areia, a ração, a água a gente tem aqui embaixo, mas tem água lá em cima também. Mas isso é importante ela saber que ela precisa voltar lá em cima se ela quiser fazer alguma dessas outras coisas, entendeu? Gente, eu peguei ela no colo um pouquinho pra ela ver que tem carinho aqui também, não é só lá em cima, pra ela se sentir confortável. É importante o animal sentir que ele também é dono da casa, né? Tem regras? Tem. Mas pra ele ficar confortável. Aí eu vou ensinar pra ela que isso daqui é de arranhar, que aqui é de subir. Ali não pode, mas aqui pode. Então eu vou começar. Uma coisa importante, gente, é, igual eu falei, fazer adaptação com as crianças antes, porque senão, igual ela tá lá em cima, ó, Fábio colocou ela lá em cima pra ela saber e começar a fazer as associações positivas, né? Então, primeiro eu mostro pra ela tudo que ela pode e depois o que ela for tentando fazer de errado, que eu não quero que ela faça, aí eu faço a correção. Então, primeiro eu mostro tudo que pode. E aí eu vou fazendo a correção. Depois, se eu não tivesse feito uma adaptação bacana e o mingau, por exemplo, sentisse ciúmes dela, ali poderia ter um atrito muito grande. No entanto, tá super tranquilo. Ai, gente, ela tá ronronando. Olha a carinha dela aqui. Deitou. Toda bonitinha. Né, amor? Que delícia, mãe, essa casa. Ai, que gostosa. Olha que coisa mais linda. Então, pessoal, adaptação não é um bicho de sete cabeças. É bem tranquilo se você determinar alguns pontos para poder você seguir. Então, quando a gente trouxe ela aqui para casa, ela já estava vacinada, né? Porque a gente pegou ela lá na cidade da minha mãe e a gente vacinou lá antes de trazer. Então, a gente fez a adaptação dela primeiro com os meninos, né? E ela ficou quantos dias? Uma semana. Ficou alguns dias até eu ver que realmente todo mundo estava se dando bem. Depois só que todo mundo estava tudo ok lá em cima, que ela já conhecia as caixinhas, já estava se adaptando com todo mundo, tá comendo direitinho, tudo normal, aí foi que eu liberei para ela vir para casa. Por que que isso é importante? Quando o gatinho é novo e tá num ambiente novo, tudo para ele é novidade. Então, trazer para casa e abrir o espaço inteiro confunde a cabeça do gatinho. Então, é por isso que muitas vezes o gatinho chega na residência nova, na casa nova,
e faz xixi errado. E aí aquilo pode virar um hábito, entendeu? Às vezes o gatinho ainda não está totalmente adaptado com os irmãos, aí passa num bequinho ou numa curvinha, o outro vai e aproveita para dar uma batidinha. Então é importante todo mundo estar se dando bem, o gatinho acostumar com você, acostumar com a primeira parte da casa, para depois liberar para todo mundo, entendeu? Então todo mundo ficou de castigo, mas valeu a pena. Vocês viram que ela foi se adaptando. É uma gatinha super tranquila, muito manhosa, gosta de carinho, gosta de colo. Para minha felicidade de mamãe Felícia, né, amor? Gosta aqui, até fecha o olho. Né, gostosa? Então é isso, pessoal. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, dê o seu like, acompanhe também as redes sociais. Agora a gente tem a nossa rede social também, Gato é Vida. Não deixe de baixar o aplicativo, porque dentro dele vocês podem acessar tudo que a gente tem, né? A loja tem, o Adote um Bigode, tem a rede social. Então é isso. É isso, não. Ficou péssimo. Então é isso, pessoal. Tchau, tchau. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tchau, tchau pro pessoal. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.